Why is everyone so aggressive on Easter? And what's with these new guys? Especially the Kermit wannabe frog over there. Oh yeah? I think, Freddy, this needs to be a lesson in forgiving and forgetting. That little jerk. E aos inscritos que ainda não apareceram nessa animação, não precisam ficar tristes, alguma hora vocês vão aparecer em alguma animação, beleza? Ah, e as pessoas que apareceram nesse vídeo e ficaram tipo, sei lá, ei, você me tratou como ridículo, levei tudo na zoeira, beleza? Eu não quis afetar ninguém, beleza, família?